Voice the same Jack. Pode. Salve, salve então! Tamo de volta, rapaziada, tamo de volta. É. Madness de UFOP, JM, Epidemia Wen, e agora a gente tem quem? Sabe quem? Nosso querido do amigo Torts também. Salve, Torts. Salve, vocês estão dando para ouvir aí, velho? Vamos que vamos para mais um jogo que promete demais, hein, velho? Tem Promete bets? demais. Será que dá pra abrir as bets, ou Torts? Hã? Será que dá pra abrir as bets? Entendi. As apostas? Ah, dá para abrir, dá para abrir. Deixa eu abrir aqui. God. Ô, Tort, você gostaria de comer uma pizza do quê? Fala pra mim. Mano, brócolis com bacon. Brócolis com bacon é God, hein, velho? É God, né, Vamos liberar 400 aí ou não? Que é bom, né? velho? Será? Por causa da última? É. Bom, acho que vamos de 200 mesmo. Vamos de 200, então. Qualquer coisa foi o Jô, hein? Não tem brócolis com bacon, velho. Merrenha, quem é que não tem Tem brócolis não. com bacon, velho? Mas é com catupiry e mussarela. Com catupiry e mussarela, deve ser bom também, hein, Jer? Deve ser bom, né? Ah, deve ser top. Já Deixa eu temos só aqui, no. já temos aqui, hein? Vou mandar aqui no Discord pra nós. O GoTV. Tá no Discord, GoTV. Vamos lá, rapaziada. Os mapas são Overpass, Vertigo e Dust 2. A Madness escolheu Overpass, a Epidemia escolheu a Vertigo e a Dust 2 será o mapa de desempate caso necessário. Vamos pro jogo. Tô conectando aqui já. Bora que bora, né, velho? Mais um jogaço, velho. Epidemia contra o time da Madness. Quem ganhar daqui vai pra grande finaleira dia 31. Quem perder vai disputar o terceiro lugar contra o time do Carneirão, né? Que perdeu a outra semifinal. Loucura, loucura, loucura. Tá dando pra ouvir aí, chat? Vou colocar meu celular para acompanhar o chat aqui, velho. Já entrei no mapa. Deixa eu colocar, pegar meu carregador aqui no quarto do Gir. Já eu volto, galera. God, pega o carregador, hein? Ô, tem alguma coisa que você não curte na pizza? De volta, deixa eu ligar a luz aqui, que o quarto não é meu, né, velho? A gente improvisou aqui um rolezão pra Você curte trazer esse uma conjunto. escarola, Torts? Carol é bom, hein? Mussarela e bacon? Bom, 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 bom. Bom demais. Tô vendo outro aqui, porque esse cara não é a minha favorita, sabe? Ué, mas se não quiser pedir, não pede, velho. Vou colocar meu celular para carregar. Para acompanhar. Ah, não, nem precisa, na real. Eu vou colocar só para colocar. Não vou acompanhar o chat daqui. Se eu pedir uma de bacon? Não, é Niager. Não? Niager. Esse T aqui não funciona, Ger? Não sei, mano. Tem que dar uma testada, hein? Agora eu tomava, ele não vai funcionar mesmo, né? Boa, foi. Levantar. E calabresa, catupiry, mussarela e bacon. Bom também, hein? Mano, eu não tô ouvindo o volume do jogo. Alguma coisa tá de errado aqui, calma aí.
Vou sem volume do jogo mesmo, hein, velho. Vou ganhar essa pizzaria aqui, velho. Sem volume do jogo. Eu vou ficar ouvindo o Ger mesmo. O que tá rolando com o volume do jogo? Não tá, não tem volume. Não sei o que aconteceu. Deixa eu tentar reconectar aqui. Calma. Tô on no chat, hein? Família. Tô abrindo o CSzinho aqui, já vou conectar. Alguém falar uma coisa no chat aí. Só pra colocar Nossa, no tem uma desenho. aqui, ô Tord, se liga. Lombo canadense. Flor de brócolis, mussarela especial, tomate picado, cebola fresca, alho e pimenta. Bom, hein? Acho que vai ter que ser essa aí mesmo, hein, Jair? É, né? E a outra, vamos ver outra aqui. Frango, requeijão e bacon, outra? Frango com Requeijão e bacon. bom, hein? Onde é que mostra os? Vou deixar assim, crosshair. É cartão seu, né? Mano. Eu não sei se eu trouxe cartão, Gir. Vi lá no carro. Deixa eu lá ver. Tá rolando faquinha já, hein? Deixa eu liberar as apostas aqui, então. Vou lá ver se eu trouxe o cartão, Gir. Liberei as apostas aqui, galera. Vocês têm 6 minutos pra apostar. Se você quiser apostar no time da Madness, você manda exclamação bet, espaço Madness. Com 2 S, você vai apostar, lembrando que a aposta mínima é 1 e a aposta máxima é 200. Agora, se você quiser apostar no time da epidemia, você manda exclamação bet, espaço epidemia, espaço tanto que você quer apostar, beleza? Boa sorte nas apostas, o jogo já tá iniciando. E, Ger, não vai dar pra ouvir o cartão não, hein, velho? Tá valendo, Tortes, tá valendo. Faz assim, ó, boa. Manda um pix pra mim agora e já era. Isso, eu te mando o pix então, demorou. Olha só, o jogo vai iniciado. Epidemia Way contra o time da Madness. O jogo promete demais, meus caros amigos. É isso aí, velho. Jogo valendo vaga na final. Então, bora, que o jogo tá on. Merda. Ô, Ger. Oi. Dá pra vim dizer aí. Deu 29, ô Tortes. 29 o quê? Cada um? Doletas, é. É, demorou. Olha só, eu não tô com a GoTV ligada, velho. Ô, Ger, dá um bindizer aí e mostra pra mim o que tá mostrando pra você. O Gax já levou o Gá, garantindo a vantagem numérica pro time da epidemia. Já levou também o Toxiqueira. É um 4 contra 2. O Danzinho já tá retornando. Já o time da epidemia já segurou todo mundo, garantindo o primeiro ponto. No empate, só morreu o Delta por ali. E o time da epidemia faz o seu primeiro ponto. 1-0, meu caro amigo. 1-0, Tortes. Mandei meu pix aí no seu WhatsApp. Só mandar.
Depois eu mando, tem que mandar agora. Aí eu pago no... É que pra pagar eu vou pagar nos cartões, nos dois cartões. Ah, tá, entendi. Ô, Ger. Oi. Manda aí no seu console, bin de espaço Z e mostra pra mim que tá fazendo. Nada. Como assim não tá escrito nada, velho? Mano, é automático o autodirector sendo Z. Não é, o meu não é. DNA, o Gatica leva 3, leva 3, capo Gatica garantindo 3 kills. O Terranzeira já levou o VDXXX, só sobrou o Nexplack, ele tá sozinho, finalizado pelo Delta. O time da Epidemia garantiu seu segundo ponto num 2x0, passando carreta, hein? 2x0, teu Sampaio, vou ripar nada, fi. Hoje tem clubismo! Deixa eu ver se eu consigo baixar aqui. Só o VTX matou até agora com o time da Madness em NA, né? Achei, G. Achei. Não achei, não. Tá hard, tem hard. Lindy, C, hard. Caralho, você tava... Achei. É rádio o nome. Olha só, o Sayajin. Sayajin já mandou o Terrazeiro ali pra vala. É, o microfone tá bom, você aperta pro silêncio. Que isso, velho? NA, a gente tá tentando aqui, velho. Hoje em dia, hoje deu um BO pra nós aí, a gente tá dando o nosso máximo aí, velho. Ó, o time da Madness tá em traje médico, o Gaja tá ali de Darks, trazendo a segunda kill pro time da Madness. Agora só sobrou o Danzinho, o VTZ e o Delta pra tentar segurar a entrada do time da Madness, que parece que vai ser efetuada aqui pra bem. O FVT já tá avançado, vamos ver o que ele vai fazer. Tem gente aqui também no meio, aqui pelo balão. O Toxiquezeira já levou a FVT, trazendo a vantagem numérica pro time da Madness. Só sobrou o Delta agora, o Danzinho foi finalizado pelo Nexblack. O time da Madness está entrando pra deles, vão conseguir botar esse C4. Só sobrou o Delta tá onde? O Delta tá aqui no ponto da dele, já finalizou o Shimba, mas foi treinado pelo VTX, garantindo o ponto, primeiro ponto do time da Madness. 2x1, meu caralho. Tá taxando o pessoal aí? 2x1 pra Madness, pra Epidemia, Torts, que vem num forçado ruim agora, gastou toda a grana. A Madness tá com 5k, tá bem mais forte agora. É, o confronto não vai ser fácil pra nenhum dos dois lados. Não vai ser fácil, o Terranzeira já traz uma Meg 7 por ali. O Gax tá no pezinho, o FBT tá nas... Olha só, o Gax finalizou o Toxiquezeira, trazendo o First Blood ali pro time da Epidemia. E agora, hein? O Terranzeira já finalizou o VTXXX. Só sobrou agora 3 vivos do time da Madness. Vamos ver o que vai acontecer. Tá entrando o... O Madness, do time da Madness, né? O Lex Slack tá com a C4, ele vai tornando pro bomb da B pra tentar plantar ela, mas tem 5 vivos do time da Epidemia, velho. É 5 contra 3, o Gaja tá por aqui junto com o Shimba, eles estão aqui pela região do esgoto, o Lex Slack já vai voltando, parece que a entrada vai ser efetuada aqui pro Sapão, hein? O Sapão que tem uma cara de um doido ali, ó, perdendo o olho, sei lá o que, que é aquilo. O Delta tá numa posição muito boa, ele tá dentro, atrás dos barris, tem o FVT mirando junto com ele. Aqui, pelo cimento, olha o Delta, bala! O Sayajin mandou uma balaça em cima do Delta, garantindo ali a primeira kill pro time da Madness. Agora já vem flash, smoke, bastante flash, o Next Lack vai entrando, olha de lado, já finalizou o FBT no meio da smoke, o Dax também já foi pra bala! Next Lack garantiu um 3K, muito lindo, o Terranzeira finalizou o Shimba, agora é um 2x2, esse 4 não foi plantado ainda, o Gá já vai avançando, o Terranzeira já tá marcando a mira dele, já finalizou, Terranzeira garante 3K, olha o Nexlack 3K, Terranzeira 3K, Nexlack tá sozinho, ele vai virando, ele vai tentando matar, matou, Terranzeira garantiu o 4K, será que é os primeiros 5K desse jogo? O Delta tá por aqui, 100% de vida, e não tem mais tempo, vai ter que plantar direto, ele vai plantando atrás, 7% de vida pra ele, ele vai plantando, o Delta não conseguiu atingir, vai avançando, tchau, Nexlack! O Danzinho dá uma balaça nele, consegue finalizar, e garantiu o defuso da C4, garantindo assim, o terceiro ponto pro time da Epidemia Wayne, agora. Velho, não dá mais pra apostar, hein? Ô, Torres, faz a troca, velho. Narra aqui do meu PC. Sério? Ah, você fala mais. Melhor você usar o microfone. Então, beleza, cara. Ixi, mas como é que você vai? Tá, eu te ensino aqui. Cola aqui.
Já tô indo pra tela do nosso querido Ger. Vamos trocar a tela aqui. Deixa eu só desbloquear aqui o bloqueio automático. Beleza, tá desbloqueado. Ele vai ficar acompanhando o chat aqui junto com vocês. O Terranzeiro já finalizou. Tá muito ruim. O Terranzeiro já finalizou. O Next Slack vai trazendo a primeira kill. Deixa eu só narrar isso aqui, Ger. Já a gente troca, velho. Ó, avanço do FVT, ele já tá aqui pelo parquinho, ele vai avançando, já vai encontrar o VTXX, finalizado! O VTX, o FVT já garante a primeira kill lindamente ali pro time, a segunda kill lindamente ali pro time da Epidemic, agora só sobrou Chimba, Toxiqueira e Gá. Vamos ver como que eles vão agir, a C4 tá no chão, o time da Epidemic não viu essa C4 ainda, hein? Ou será que viu? Acho que não, ela tá dropada ali mais para os terroristas. Tem gente aqui no sapão, o Gax vai avançando, o Gax já vai avançando também. O cimento, finalizado pelo Gax. Terranzeira tá aqui no meio, mas será que vai ter troca por aqui? Não sei. Vamos ver, não é mais fácil trocar isso aqui. Mike, não. O Chimba já finaliza o Gax, trazendo ali a primeira kill pro time da Madness. O Toxiqueira já finaliza o Delta. Era um 5 contra 2, agora vira um 3 contra 2. O FBT finaliza o Toxiqueira atrás dele. E agora só sobrou o Chimba, finalizado ali pelo Danzinho. E o time da Academia Wayne garante o seu quarto ponto. Tem aqui. Ele vai apitar quando acabar. Ele vai apitar quando estiver acabando. Você abre isso aqui, coloca o direito, espera apitar e coloca isso aqui dentro do fim. Você demora mais ou menos uma hora. Entendeu? Aqui carrega? Carrega. Entendeu? Ele vai apitar, você coloca esse, coloca os dois. Aí o servo vai parar e o servo vai continuar. Tira um pouco. Pra mim tá ouvindo, não dá ouvindo o som do CS, não vou colocar. O chat tá bem, tá? Claro. E aí, Cher, tudo certo por aí? Tamo de boa. Boa. Tá meio abafado mesmo o som. Agora que eu vi. Olha só, o Danzinho tá aqui no meio do bombe. Ele vai avançar. Balança do Danzinho em cima do Chimba. O FVT já conseguiu finalizar o Next Lack, só sobrou o VTX. Ele é o único vivo do time da Madness. Ele tá com a Tech 9 e vai finalizando o VTX. FVT já conseguiu finalizar ele, garantindo a segunda kill do time da Madness nesse round, mas tá ruim pra ele. Ele só ataca até aqui na área. Ele tem 3 vivos do time da Epidemia ainda vivos. Olha só, FVT, será que vai abrir essa porta? Se ele abrir, o Gax já tá virando bala! Já mandou um spray garantindo o último kill do time da Epidemia, que garante um 5x1, meu caro amigo. 5x1, Torres. Epidemia passeando aqui, hein? Trocou 6 por 6? Que isso, velho. É o máximo que a gente consegue fazer, velho. Vamos que vamos, então. 5x1 pro time da Epidemia Wen, que vai passeando nesse mapa. Agora a Madness vem um forçado por ali. 5 acaso. O Terranzeiro já vai avançando. Ele já tá aqui no redondo. Ele já matou um. E já finalizou o toque esquisito. Né? Vai conseguir fazer a troca. O Terranzeira avançou. Conseguiu finalizar ele, garantindo a troca. E agora só sobrou o VTX e também o Gá pra tentar esse segundo ponto pro time da Madness, né? Mas são ele contra 4, tá ruim pra ele. O Gá vai avançando. Bala! Que balaça que o Gá deu em cima do Terranzeira. Agora só sobrou o VTX e o Gá, né? Os mesmos que tinham sobrado, mas o Gá conseguiu finalizar o Terranzeira ali. E vamos ver pra onde que eles vão. A C4 tá longe, tem 1 minuto e 7 segundos agora pro time da Madness agir. O Gá que está numa posição muito boa pra pegar o avanço do time da Madness, caso for plantar aqui pro bombe da B, né? Caso for recuar ali, aqui pela ligação, o Gax tá a prontos ali, velho. O Delta já finalizou o VTXXX e agora só sobrou o Gá, ele tá ali no fundo, tá com a C4, o FVT pode chegar nas costas, ficou de frente. Finalizou o Gá, garantindo o sexto ponto pro time da Epidemia Wayne, 6x1. Deixa eu pegar meu celular aí, Ger, que eu tenho que fazer o pix pra você. DNA, vai e volta. Pô, deu uma merda aqui, hein? Por quê? Tô ouvindo nada. Mas nem eu? Não. Ih, mano, o que aconteceu? Tá certo. Não, é isso aí mesmo.
Não apitou nada. Era? É. Tira ele, então. Pode tirar. Não, coloca. Fecha aí. Vou fazer o seguinte. Mano, ele tá normal, mano. Ele tem um outro lado, tá? Deixa eu ver. Olha o next lá que já finaliza o gás, tá me ouvindo aí, Ger? Não, né? Eu não tô te ouvindo. Deu ruim então, hein? Perdemos a conexão com o Ger, velho. NA, hein? Vou ter que ficar naquela mesma, Ger. Olha só, o Terranzeira já vai avançando. O next lá que tá por aqui. Finalizado! Terranzeira finaliza o next lá que garantindo o sétimo ponto no 7-1 de cada dia, né, velho? Eu. Ouvi alguma coisa aí, hein? Ô, Roger, quanto que deu? Ah, agora eu não lembro mais, hein, velho. NA. Ó, o Nexlack tá por aqui, ele vai avançando. Putz, que dia, velho, hein, velho. A Epidemia Wayne tem 7, o time da Madness tem 1. O avanço tá indo aqui pro bomb da B. O Delta já tomou um na cabeça por ali varar. Deixa o Toxic Z ali. Tô me ouvindo, ah, tá me ouvindo? Porque eu não ouço. Tô ouvindo. Alô? Tá me ouvindo? Eu tô te ouvindo, velho. Olha só, o FVT finalizou o gás. O FVT é monstro! 3K pra ele, só sobrou o Chimba agora. O que, que vai acontecer? O que, que é isso? O que, que o time da Epidemia tá fazendo contra a Magnus, meus caras amigos? Eles estão atropelando. Só sobrou o Chimba. O Chimba tá no meio da smoke. O cara passou e não viu. O Delta não passou. Viu? Finalizou ele, garantindo o oitavo ponto pro time da Epidemia. 8-1. Vamos aqui, o time da Epidemia tem 8, o time da Madness tem 1. Foi um finalizado, o Terranzeira finalizou o VFTX, o FVT. Pô, VTX, desculpa, velho. O Nexlack também já foi finalizado ali pelo FVT. Já vem bugzinho aqui pelo fundo, o Toxiqueira vai avançando, o Danzica numa posição muito boa. Finaliza o Toxiqueira, só sobrou o Giba e o Gá. O time da Madness não tá conseguindo fazer nada nesse mapa, meus caros amigos. O que que tá acontecendo? O Danzinho tá avançadíssimo. Não tem ninguém do time dos terroristas por aqui. Vai entrar o Chimba agora. Olha só que bola! O louco, como que o Chimba passou por aí? Ele tá nas costas do fundo. O Gá também já aparece e finaliza o Danzinho. Que rotação linda do Chimba! Ele tava no bomb da A, ninguém viu ele. Finalizou um ali pelo fundo. O outro que tava no fundo olhou pra ele. O Gá chegou de lado e já finalizou. Já penaliza o Delta também de lado. Todo mundo do time da Epidemia Wayne sendo pego de lado, hein? 2K pro Jimba, 1K pro Gá. Só sobrou o Terranzeira e o Gax do outro lado. Em Terranzeira tem 60% de vida, o Gax tem 100. Vamos ver como que vai agir. Olha lá, o Ger retornou aí, hein? Agora eu tô ouvindo, hein? Agora tá ouvindo? Agora eu tô ouvindo. Boa, dá pra colocar pelo tablet, mano. Agora eu tô ouvindo, agora eu tô ouvindo. Boa, boa, Ger. Tamo junto, velho. Mas pelo tablet vai ser melhor, velho, eu acho. Ah, mano, deixa assim mesmo. É, agora já foi. É, deixa assim mesmo. O Chimba vai avançando, tem o Gá também dentro do bomb. O time da Madness vai conseguindo plantar a C4 ali com 9 segundos. Olha o Terranzeira, pegou! Pegou o plant da C4, o Terranzeira 3! Tá fenomenal pra garantir o nono ponto pro time da Epidemia Wayne, que vai passando carreto, meu caro amigo! Meu pai amado, Torres, 9-1. Lembrando que esse mapa aí é pique da Madness, tá louco? Cadê a Madness que jogou esse campeonato?
estavam jogando muito, tava bruto, tava difícil bater a Madness. E tá tomando um pau em mapa de escolha. NA, NA, NA. NA, velho. Você tá ouvindo o jogo aí ou tá sem som no jogo? Não, sem som no jogo, só imagens. Porra, é o que precisa, né? Ou não. Uhum. Tava dos dois. Tá bom. É, tá bom. Melhor isso do que nada, né? É. Vamos que vamos, né? Que Slack já vai avançando aqui pelo meio. O time da Madness traz o setup de 5 Eagles aqui pra tentar esse segundo ponto pro time deles. Cadê o controle do arco? Olha só, o Toxiqueira já finalizou o Danzin. Garantindo o time da Madness. O Danzin já avançou a ligação. Finalizando o VTXXX. E agora é um 4 contra 4. Lembrando que o Danzin só tem 27% de vida. O Toxiqueira só tem 6. O Shimba já recebeu um drop ali do amigo. Já tá com uma M4x4 em posse. E vamos que vamos. Deixa eu transferir o Fugir, né? Mandar um pixão pra ele. CPF ou chave Pix. Pular. Ixi, Torts. Não mexe no cabo nem no microfone, não. Que isso? Não, nem mexi, velho. Olha só, o FPC já finalizou o campo esquiseiro. O Shimba já traz aqui. O K também já mata um. Só sobrou o Tenzin. Ele já meteu 2K. E agora ele vai tomar uma bala! Finaliza ele garantindo o segundo ponto pro time da Madness. Coisa linda. É, velho, coisa linda. É, FVT que hoje veio pra campo, né, Dorts? Não jogou ontem, mas hoje veio. É um jogador importantíssimo da epidemia. Já mandei o Pix aí, Inger. Já mandou o Pix? Pode. Pode, né? Toxiqueira tá avançando por aqui, o time da Madness fez o seu segundo ponto nesse confronto. A Epidemia Wave... Que balança do Toxiqueira! Mandou o Danzin pra casa, pra bala! O Toxiqueira já mata o Terranzeira também. Nossa, que balança do Toxiqueira! 2K pra ele, olha o Dax, pegou um das costas, já finalizou um do outro! Meu Deus! Ataques, treinado pelo Nexlack, o Kaka tá vindo, matou no Delta, o VTXX matou o FVT e a Madness tá on nesse game! 9-3, meu caro amigo. É, o Takerzinho falando aí que é mais tóxico que o Toxiqueira e eu não vi. É verdade, hein, Frackerzinho? É fero, velho. Pode ajudar. NA. O VTXX já vai avançando, tá com uma bank. O time da Epidemia Wayne vem ali no setup de 5 Eagle. Uma já cantou. O Danzin já finalizou o Toxiqueira com tiro na cabeça. O FVT vai avançando, já pegou uma K. Ele é perigoso com ela. Que bala! Meteu uma balaça na cabeça do Gá. Já vai avançando o VTXX. Ele tá preocupado com as costas. O Necklack tá aqui pelo fundo. É um 5 contra 3. Esse eco do time da Epidemia já entrou, hein? Já conseguiram finalizar o Toxiqueira e o Gá. Eles vão entrando, eles vão avançando. Tem HE, tem mais armamentos por ali. O Gax já pegou uma K também. Tem uma K na mão dele. Tem uma K na mão do FVT. O VTXX tá mirado de alto por aqui. Já finalizou o Danzin. Garantindo a primeira kill pro time da Madness. Tem mais gente por ali. Shiba. Finalizando pelo Gax. O Delta mata o VTXX. O time que da Madness só tem o Nexmark. Ele só tá vivo, só ele. Ele tá sem C4. Ele tá muito longe. O Delta já vai avançando. O Delta já pegou uma Alpen. O Nexlack foi visto, o FVT finaliza ele, garantindo um 2K. E o décimo ponto pro time da Epidemia Wayne, um lindo eco deles, Gier. 10-3. Um 10-3 pra Epidemia, Torts, que tá passando carreto. Ganhou esse round improvável aí. NA, cadê a Madness, meu pai amado? Esse pique é de quem? Esse pique é da Madness. Será? Será que vai ser passeio do time da Epidemia outra vez? O Tenzera tomou uma HE ali que foi muito prejudicial pra ele. 59% de vida pra ele, o FVT também tomou dessa mesma, ficou com 75% de vida. Vem flashzinho do Toxic dele, ele vai avançar no meio. Tem um AWP que se chama FVT aqui no meio. Olha só, o Toxiqueira pegou de lado, não finalizou. Finalizou agora de frente, o Gax finalizou o Shimba, o Toxiqueira finalizou o Terranzeira. É um 4 contra 4, o Gax tá miado, o FVT também. O time da Madness ali, todo mundo com 100% de vida. Vixe, vai ser trabalho esse round pro time da Epidemia. Acho melhor só jogar eco, hein? Ganhar aquele eco passado, um lindo 5A. Aqui, né, velho? Olha o FVT, finalizou o Toxiqueira numa balança na cabeça. Só sobrou agora o Nexlack, VTXX e o Gax contra 4 vivos do time da Epidemia. Eles não sabem por onde eles entram. Olha.
tirou 19% de vida ali, o Delta, nessa varada em cima do PC. Olha só, entrada pra, pelo Sapão, o Delta tranquilo, o ataque treinado pelo Gal, o Danzin já finalizou o Gal. Olha só o Danzin! 2K pra ele, o time da Epidemia garantiu o 11º ponto! A Epidemia, Ger, tá imparável, meu caro amigo! Tá forte demais, velho, que isso, Danzin! 2K pra ele pra fechar o round. O round eles começaram atrás, lembrando. 11-3, vamos pro último round. O Tox Quiseira tá de Tech 9, hein? Tá meio ruim pro time da Madness, é o último round desse RAF. Vamos ver como o time da Madness vai agir. Eles estão aqui já avançando. O esgoto já vem aqui. A HE é essa. Ó, tirou um de vida do Delta. Também. Será que essa HE aqui tem alguma coisa ali? Sei não. Também não sei, velho. Ó, o Danzin já mete uma smoke aqui no Sapão, já vai retornando, o Toxiqueira tá com medo, já vai mandando uma molotov aqui com saída, barra sem saída, né? Pela passagem ali, o Danzin vai ficando cego, não ficou não, bora que bala! O Danzin finaliza um, o Data finalizou dois, o Lex finalizou um, o DTX conseguiu fazer a troca, mas o Danzin tá imparável, 2K pra ele, o time inteiro da Epidemia tá positivo, gente! 12-3. Demais, 12-3, tá easy, velho. Que isso, meu amigo. A Epidemia tá forte demais, velho. Se perdeu o pisto, é tchau, obrigado. Velho, eu vou falar pra galera aqui do chat, velho, nem o mais otimista do time da Epidemia achou que seria 12-3 esse round aí, velho. Esse mapa, você é louco, velho. Você é louco, os caras jogaram demais. Tá, deixa eu arrumar o microfone. Meu... Ah, lá vem o Ger arrumar meu mic. Podia ter trazido minha água, né? Tá chiando? Olha só, o Nexlack já finalizou o Danzin, garantindo o First Blood pro time da Madness. Vamos ver aqui, Ger já se arruma, o Nexlack já conseguiu o kill em cima do Delta, o FVT já fez a troca, o Terranzeira também. O time da Epidemia Wayne vai garantindo o plant da C4 aqui pro bombe da A. Só sobrou o Shin e o Toxiqueira. Eles estão no retake aqui pelo miolo. Vamos ver, o Toxiqueira vai avançando, vai encontrar o FVT. Nossa, que pinadeira! O Toxiqueira conseguiu levar ele. É um 2x2 agora, o Toxiqueira renova ali as suas balas. Já encontrou o Gaix de lado, dá uma pinadeira, mas conseguiu levar mais um. Ó, Toxiqueira só leva na pinadeira, hein? 2K pra ele. Ah, C4 tá plantada pro Terranzeira. O Terranzeira tá aqui pela rua. O Shimba já vai avançando. O Terranzeira não foi visto. O Terranzeira, será que vai conseguir finalizar? Finalizou o Shimba. Só sobrou o X1. Vamos ver esse X1. Tá demais. Bala! Terranzeira mete um 3K pra garantir o 13º ponto pro time da Meta Epidemia. O Ger vai arrumar agora. Mete no like, hein, velho. Vamos que vamos, então. A partida tá rolando, a cara catou. O Shimba já foi finalizado, só que o Esquerda também e o Gá também. O time da Epidemia vai passando da reta pra cima do time da Madness. O VTXX já garantiu uma kill. A C4 tá sendo plantada. Ou não, plantada. O VTXX já encontrou o FVT, já garantiu o seu 2K nesse round. Só sobrou ele, sem vida nenhuma. 19% de vida ali pra ele. O Data já atacou. Mas o que já vem uma bug. O VTXX vai recuando, tá junto com o Nexlack aqui pela região do esgoto. Eles já vão avançando, 19% de vida. O Nexlack tá com 100. Será que eles vão recuar? O time da Epidemia tá muito próximo do 14º ponto. Muito próximo, nada! Já conseguiu! O time da Madness sai fora. O time da Epidemia garante o plant da C4 e explosão. E também garantindo o 14º ponto pro time deles, Jir. 14-3. 14-3, Tords. O que que a Madness vai fazer? O que que a Madness vai fazer? Não vai fazer nada, tá? Isso pra eles. VTXX ainda finaliza o Delta 3, dado pelo Gax. Não vai ficar com essa arma, não. O time da Epidemia garantiu seu 14º ponto, bem profundo, armado. E o time da Madness, meu caro amigo, F, velho, tá sem grana. F for Madness, Torres. F. Tá sem grana, é, velho, F. Olha só, o Delta já tá com 51% de vida, tomou uma HE por ali. O time da Madness vai avançando, o Gaix já finalizou o VT. Olha só, o Nexlack numa posição muito boa. Já finalizou o Gaix, não pegou a C4,
Serranzeira vai entrando, next like vai quilando, meu caro amigo. 2K pra ele, o FVT também já foi pra bala. Só sobrou um danzinho, o Delta já foi finalizado pelo next like, garante o 3K. Já vai encontrar o último, já viu, hein? Viu o danzinho, já vai entrando, ele tá com uma cara, ele tá em posse da C4. E viu agora que é o último, sabe, atrás da epidemia. Vai tacando um armamento pro time ali. É, o time dele, que tava num forçadão ali pra... Não, Eco, né? Era um Eco do time da Madness, o time da epidemia tá com 14, só sobrou o danzinho. Ele contra 4, Toxiqueira! Balança, garantindo 2, caiu o quarto ponto pro time da Madness. Será que ainda dá? Cadê? Cadê? Quero saber, cadê a torcida da Madness, velho? 14 a 4. 14 a 4, Torx. Madness que buscou esse round aí, né? É, Nexlack guardou o último MP9, fez muita diferença. Mas tem um caminho tortuoso ainda pra chegar até o final dessa partida. É, velho, tá complicado pro time deles. Vamos ver aqui o que o time da Epidemia vai fazer. O Shimba já finalizou o Dark, já conseguiu finalizar o segundo. Olha só o 3K vindo, o FVT tá por ali. Vai morrer queimado, não? Que bala! O Shimba deu uma balaça no Terranzeira. Vai retornando o Danzinho, conseguiu finalizar ele. Vai fazendo a troca, garantindo o quinto ponto pro time da Madness. É, a Madness vai buscar, Torres. Não quer entregar esse mapa. Se a Epidemia fizer o 15º, eles sabem que vai ficar difícil. Ah, o caminho deles pra agora, né, tem que ser quase perfeito. Tem direito de perder um round só, né? Tem que ir atrás, Torres. A Epidemia aqui vem fazendo um forçadaço. Será? Será? O que será, hein, velho? Olha só o avanço do time da Epidemia, o Wayne vai avançando pela ligação, olha só o Nexlack! Numa posição muito boa, ele finaliza 3! O VTXXX já ajudou, já finalizou o Delta, capturado o Pokémon Torranzeira! Tá aí na Pokédex, Torranzeira, número 977, meu caro amigo. É isso aí, Epidemia tem 14, o time da Madness vai ressurgindo das cinzas, velho. Já faz o seu terceiro round seguido e já dobrou seus pontos, 6 pra eles. 6 pra eles, Torres da Epidemia vem de Eco. Vem de Eco. Jogando, tá virando um lobby, tá acontecendo com micro-ondas, mano. Rolou uns BO hoje, a gente tá improvisando aqui essa narração. Tô com o microfone do notebook aberto. É, tá bem ruim aí, a gente teve que improvisar. Deu ruim lá na internet da minha. Na internet lá de casa. E eles não resolveram. E a gente perdeu metade do primeiro mapa ali, do primeiro semifinal. A gente tá trazendo aí o que a gente pode. A gente pede perdão, né, por esse vacilo, mas não tinha muito o que a gente fazer. A gente tá fazendo o que pode. Eu colei aqui na casa do Ger, ele tá num outro quarto, eu tô nesse aqui, eu tô no computador dele narrando, e ele já tá ali no meu notebook, porque eu falo mais, né? Aí ele tem microfone, meu notebook já tá no microfone aberto. Olha o FVT, já vai passando, finalizando o VTXXX. Olha o Nexlack, tá por ali, o VTXX, o FVT já pegou o mesmo 4x4, o Danzinho vai avançando, finalizado! Nexlack! O avanço do time da Epidemia tá dando certo, mas o Gá não quer deixar não, hein? Já finalizou 2, essa quarta pontada, 1x3, o Delta foi finalizado pelo Gá. O Gá garantiu o seu 3. O Danzinho já foi finalizado pelo Toquezeira. Só sobrou o Gás. Ele tá sozinho, tá com sua... Que anda! E tá aqui. Uma posição muito boa, hein? Finalizado pelo Gá. O Gá garantiu 4. Cai também o 7º ponto pro time da Madness. Ó, será? Será? Eu acredito, hein? Eu acredito na verdade do time da Madness, meu caro amigo. 14-7. É, se a Madness tomasse esse eco aí também pra parar, né? A Epidemia conseguiu ainda que plantar a bomba pra fazer mais dinheiro. O Delta pode puxar uma Alpine pra ele. Ah, não. Se a Madness tomasse esse ponto aí é porque não quer ganhar, não. Tá parecendo o Campeonato Brasileiro, Torres. Ninguém quer ser campeão. Ninguém quer ser campeão. Só o Inter. Ó, o Delta não comprou a Alpha, ele comprou o Macau. O time da Epidemia Wayne vem com setup de 5 a casa ali pra tentar garantir esse 15º ponto, pra garantir também o 8 match points pra ele, hein? Vamos ver. Que bala! Que bala! Do Delta! Ele vai passando, já garante o 2K. Algo... Perdão, o pobre da B tá aberto, meu caro amigo. O Terranzeira vai conseguindo plantar C4, 3 segundos de 0-8, C4 plantada. E a Madness vem pro CRT com 3 abertas vivas, hein? Nossa, muitas smokes ainda do time da Epidemia. Molotov aqui pro com saída. O Nexlack tá travado, junto com o VTXX. Será que tá lá pezinho? Nossa, outra Molotov, me.
Nossa, NA Bang. Essa Bang foi boa. NA Bang. Olha só, ele vai avançando. Já consegue finalizar um. Treinado pelo VTXXX. Agora só sobrou o VTXXX e o Gá. Todo mundo já sabe onde o VTXXX está. O Gá está avançando. Nossa, em cima do Gá! O Terraceira finaliza do FD. O F. Não, o VTXXX garantindo o 15º ponto. Enfim, pro time da Epidemia. E agora tem 8 map points pro time deles. 8 map points no mapa de escolha da Madness Torts. Sabe o que que faz? Comprar tudo! Tem bastante defuso, tem 5 defusos, todas as granadas, tá um... Esse round vai ser bonito. Todo esse... mundo formado. O VTXX com o Marquinhos de mira. E vamos que a Madness não pode mais errar! É isso aí, velho. O VTXX já vai avançando. Ele tá aqui pelo fundo, ele vai mirar. Mas não tem ninguém aqui do time da Madness pelo fundo. O Terranzeiro já finalizou o Shimba. Cadê GolTV? Mostra a B. A B tá em entrada. O bomb da B é do time da Epidemia. O que tá acontecendo lá? Não tô sabendo, hein? Tá na mira do VTXX aí, Jer? Tá. Fui pro Terran aqui já. Eita, o meu não foi pro Terran não, velho. O meu não foi. Manual. Pro Terran. Agora mudou pro Delta. O Delta daqui no bomb da B. Ele já vai atacando o Molotov. O FVT já finalizou o Toxiqueira. O Gá vai avançando. Já finalizou um. Treinado pelo Gax. Já trocou o Nexlack. O VTXX. O Nexlack já conseguiu uma kill em cima do Gax. Ele tá trocando tiro. Já finalizou o Delta. Agora é X2. O Nexlack tá contra 2. Ele contra o Danzin. E FVT finalizado. O Danzin dá uma balança no Nexlack. E a Epidemia Wayne garante esse mapa easy, meus caros amigos, easy! GG! Easy for Epidemia, Torts. Easy for Epidemia. Deram muito, não deixaram chance para que a Madness colocasse o seu plano de jogo em campo, que não fez nada, Madness. Não fez nada, não conseguiu jogar, Torts. Nossa. Vamos para Vertigo, vamos para o mapa da Epidemia, hein? Mapa pique do time da Epidemia, já jogou duas vezes no Vertigo aí que a gente conseguiu narrar, eles jogam demais, podem trazer esse round ali, se trazer, garante a sua vaga na final, e agora, quem vai ter que correr atrás é o time da Madness, né, velho? Vai saindo atrás, o Nexlack ainda ficou positivo, 20-18 pra ele, agora do time da Epidemia, todo mundo positivo, menos o Delta, né, 14-16 pra ele, ele ficou em terceiro lugar no placar. Que jogo, eu queria escutar o que a FVT tá falando. Você tá escutando aí? Não. Você tá escutando aí? Não, eu não tô escutando nada do jogo. NA. Vamos pro mapinha da Vertigo então, velho. A gente vai dando uma pausa, eu vou pegar a minha água aqui e a gente já volta, demorou? Tamo junto! A gente já volta.
noite, meus caros amigos. Estou de volta aqui. O Ger foi lá pegar a nossa Pitfone do iPhone. Muito obrigado, iPhone. Tamo junto, meus caros amigos. Funciona brabo, hein, velho. Funciona brabo que o iPhone mandou aqui pra gente. Ele vai estar dividindo ali. Ele já vai trazer pra nós. Já já ele comenta esse jogo que promete demais. O time da Epidemia já ganhou o primeiro mapa. Já tá no 1-0. Contra o time da Madness, garantiu o mapa que era pique deles, né, velho? Garantiu o Overpass que era pique da Madness. Agora a gente vai pro pique da equipe, pro time da Epidemia. Pique do time da Epidemia, que vai ter que ganhar. A Madness é obrigada a ganhar. O time da Epidemia pode perder essa, que garante ainda, dá pra ganhar o terceiro mapa. A Madness tem que ganhar, porque se perder, vai disputar o terceiro lugar no dia 31. Quem ganhar daqui, lembrando que a final vai ser dia 31. E dia 31, depois da final, vai ter o sorteio de duas faquinhas fenomenais, patrocinadas ali pelo Sérgio Skins. Tamo junto, Sérgio Skins. Pra você participar desse sorteio, tem que mandar o sub ou pré-visão pra nós. Tamo junto? Não, a gente não vai conseguir agradecer hoje, porque deu umas BO aí na nossa transmissão. Tamo junto, Jair. Muito obrigado, cara. Pitsona Brava chegou aqui pra mim. Vamos ver o time da FBOM. Já garantiu o plant da C4. A C4 tá plantada. Vamos ver o avanço do Galo. O Dota já finalizou o Shimba. O Toxic Zera conseguiu... Perdeu... Conseguiu fazer a troca, o Nexlack conseguiu matar o Danzin. É um 4 contra 3 agora pro time da Madness. Esse retake tá sendo fenomenal. O Nexlack tá por aqui, Toxizera com 12% de vida. O Nexlack vai avançando. Olha só, a C4 tá sendo defusada. Finalizada pelo FBC. Olha só, a faquinha rolando. O Nexlack conseguiu finalizar o Terranzeira. É um 2 contra 2. A C4 não tá sendo defusada. O Nexlack tá por aqui, ele não conseguiu clicar. Ele vai clicando agora. O FBC vai avançando na faca, não finalizado. O Nexlack matou ele. Não vai dar mais tempo, dá. Tchau! C4 explodindo, o time da Epidemia Wayne garante o primeiro ponto nesse mapa do Overpass. E agora eu vou comendo, hein? Sona brabo, hein? Muito obrigado aí. Ai, vamos, tamo junto. Cara, eu tô com um problema aqui. Deixa eu mandar o teclado aqui pro lado. Aí. Não. Bora, agora foi. O Gaik já vai avançando, ele já tá aqui na janela do B. O Nexlack conseguiu passar ele, ele já fez a troca. Olha só, o spray do Danzinho é meio horrível, só finalizou um. O Delta já finalizou o Shimbo, tá precisando, conseguiu fazer a troca. O FBT tá por aqui, o Sonic é outro, vamos ver o que ele vai fazer. Essa quarta tá sendo montada pelo time daquele meio, hein. O BTXX já garantiu aqui em cima do Terranzeira. O FBT tá por aqui, ele vai abrindo bala! O FBT finalizou o FBT. O Delta mata o Toxizera, o Danzinho já finalizou o FBT. Não, o Danzinho finalizou os dois. O Gá já finalizou o último e o time da Madness garante o primeiro ponto. Que... Nossa, tá muito apimentada essa pizza aqui, hein, velho. Que retake incrível do time da Madness pra garantir o empate nesse mapa. 1-1. O time da Epidemia Wayne vem num forçadão ali, né, velho? Duas, três MP todas. Uma que a outra ali mandou FBT. O Danzinho já traz uma calhar. O último vai ser daqui. Olha o Gaik pelo meio. Já finaliza o Toxic Zero. O FBT finalizou o Chimba. O BTXX já garantiu aqui em cima do Gaik. O Gaik já finaliza o Delta. É um 3x1. Olha esse armado do time da Epidemia. Armado bem fraco, mas a C4 tá plantada. Só que sobrou o Gaik. O time da Epidemia pode garantir seu segundo ponto. O FBT tá mirando a cabecinha. O Danzinho já avançou. O FBT já finaliza o Gaik. Finalizou. O time da Epidemia, num armado bem fraco, garante seu segundo ponto num 2x1, meu caralho. Rapaz, pensa numa pizza alimentada. Puxar, hein? Boa. Avanço do FBT aqui pela B, pela rampa da B. O Delta já tá entrando também. O time da FBT tá entrando sem granada nenhuma. O Delta já finalizou o FBT. O BDXX tá aqui atrás do servidor. Ou do gerador, como você prefere. O Chiba já tá aqui na janela. Bola! Já matou a gente aqui pelo fraco. Tem o Toxizera achando que tem alguém pelas costas. Não tem ninguém. O VTXX já finalizou o Delta. É o 3x3. Toxizera já trouxe aqui em cima do Danzinho. Garantindo a vantagem numérica pro time da Madness. O Gaik finalizou o da Next Black. Agora o Terranzeira no spray lindo! Finaliza os dois últimos do time da Madness. Garantindo o terceiro ponto pro time da Epidemia Wayne.
Cadê o Ger? Nem a Ger, hein? Se você tá falando, não dá pra te ouvir, Ger. Meu Deus, eu tava mutado até agora. Nossa, faz 3 rounds, meu caralho. NA, velho. O Guzica mandou um Prime aí pra nós. Salve, Ger, manda um salve pra Baiana. Salve, Baiana. Guzica, muito obrigado pelos Prime, mano. Tamo junto demais, velho. Tamo junto demais. Um salve pra Baiana, velho. A Baiana é o time, velho. Tô apaixonado pela Baiana já, hein? O Nexlack já conseguiu. Ó, salve. Muito obrigado aí, velho, pelo prêmio. Muito obrigado pelo apoio. Tamo junto demais, velho. Já participou do sorteio do Doutor Vaquinha do dia 31, beleza? O Leandro já finalizou o Nexlack. Treinado pelo Gal, o Danzinho já finalizou o VTXX, é um 3 contra 2 agora pro time da Epidemia Wen. A C4 tá longe dessa B, hein? Será que eles vão retornar pra B? O Chico vai ter tempo aqui na rotação. O VFVT tava ligeiro. Finalizou os dois aqui na rotação, garantindo o 4º ponto pro time da Epidemia Wen. 4-1. 4-1, Tords. E agora vem armado da Madness, hein? Vamos ver como que eles vão fazer, vamos ver o que eles vão armar. É, Madness, tem que se despertar. Esse round é importante pra vocês, hein? Perder esse aí vai custar 2. Peraí. Olha que bala! O Ferrozeira deu uma balaça em cima do lugar. O VTX conseguiu levar o lugar. Deusinho, desculpa. O Ferrozeira é ridículo, né, velho? Matou o VTX com o avanço do FVT aqui pelo meio, já finalizando o Toque Suquezeira, só sobrou o Chimba. É, o time da Epidemia Wen vai passando carreto, meu caro amigo. Ô, Ger. Oi. Tá apimentado, hein? Tá apimentado pra caralho, velho. Boa pra caramba. Não vai sujar meu note aí, velho. Já sujei, mano. Ah, sério? Lógico que não, né? NA, velho. NA. Ferrozeira mata o Chimba, que já tinha levado levado o FVT, olha, o Ferrozeira tá puto, hein? Deu aquele sprayzaço depois do cara morto, garantindo o 5º ponto pro time da Epidemia Wen, que vai passando carreta, hein? Franca, tri, bacon, hein? E a Epidemia força a Madness a vir dieta, hein? Força. Força mesmo, e o Rush vai ser aqui pro bomb da A. Já vem smokes, bangs, molotovs, muitas molotovs, várias smokes. O Kekka tá dentro do bomb, já finaliza o VTXXX. Garantindo o quarto lance pro time da Epidemia Wen também. Vantagem do Magic. Agora o Shiba, que bala! O Shiba finalizou o Delta numa balaça aqui depois que a smoke saiu. O Tatsuki já finalizou o Gags, olha o Gá! Balaça também! Só tem 2 vivos do time da Epidemia Wen. Será que esse eco do time da Madness vai entrar? Será? Essa smoke foi muito boa pro Shiba. Melhor o Shiba, finalizou o Danzinho, o FPT ficou sozinho, ele já finaliza o Gá, vai sendo treinado pelo Nexlack, que bala! O time da Madness garante o seu 2º ponto do lindo Echo e Defeat Take! 5-2. NA Epidemia, velho, tentou combates que não precisavam, derramou eu ali no bomb, que não precisava, subiu em cima do bomb, tomou só na testa ali, não conseguiu acertar os play. A Epidemia tentou trocas desfavoráveis aí e foi punida, Tords. Faltou minha água, deixei ela aí. Daniá. O time da Epidemia agora veio no setup de 5 AKs. O time da Madness está boa armado também, 4 M4 e 1 AK ali na mão do Nexlack. Vamos ver esse enter aqui que vai ser efetuado pro bomb da B, hein? Quem tá segurando o bomb da B é o número 4 e o número 2, o VTX, XX e também o Gá. Round quieto, por enquanto. O time da Epidemia vai fazer esse entro aqui silencioso pro bomb da B, hein? Olha, já fazem as smokes, molotovs. Olha o Ferrozeira, que bala! Finalizou o Gá, finalizou o VTXXX, o Terranzeira abre o bomb da B sozinho, meu caro amigo, que bola foi essa? A C4 tá sendo voltado, o Delta já finalizou o Shiba, só sobrou o Nexlack e o Tapsuzeira finalizou o Delta, vai morrer aqui pelo FVT, o Nexlack finaliza ele, mas é treinado pelo Danzinho, garantindo o 6º ponto pro time da Epidemia Wen, teremos corpo caindo aí do FVT. Pô, que pizza apimentada da porra! Boa, né? Nossa senhora. Hard. Pra quem gosta.
Não, não é pra amadores. Né? Narra aí, Gerto, com a boca cheia. Ó, o Delta já matou o BTXX. Agora o Danzinho vai abrir nele, o Shiba vai abrir nele. Tomou na cara, BTXX já madruga. O Next Lag mata o FBT, o só sobrou o Next Lag, já matou o Delta também. 2k pra ele. A C4 tá lá na base TR ainda, NA. É o... Nossa, Danzinho, pra quê, velho? 3k do Next Lag, ó o clutch 5k, hein? Ó o clutch 5k. Gerclubista, hein? Terrazeira, vai plantando a C4 aqui no bombe da A, tá muito favorável pro time dele. Afinal de contas, né? Nexlack conseguiu finalizar 3 já do time da epidemia. Será que ele vai tentar esse clutch? Ele tá recuado, ele vai avançando aos poucos. Tem o Gax numa posição muito boa pra matar ele. Vamos ver essa troca. Aí, falei, né? Bem na cola do Torts, o Gax finaliza o Nexlack, garantindo o sétimo ponto pro time da epidemia Wayne, 7-2. Essa é pimentada mesmo, hein? Porra! Boa. Isso não mal, Gui. Vou comer a segunda dela. Muito obrigado. Ai, que fome, né? Tome demais. Olha o Gabo lançando bala. O Terranzeira dá uma balança na cabeça do Delta, garantindo o First Blood e também a vantagem numérica pro time defender o Wayne. O Terranzeira ficou com 33% de vida. O Delta tava avançando aqui no meio, já tradeou ali com alguém que eu não vi quem. Ficou miado, né? Retornou, ficou com medo ali da troca. O time defender o Wayne parece que vai entrar aqui pro bombe da B. Já fazem as granadas, mas não sei. A C4 tá lá no meio ainda, hein? Olha o Terranzeira, já vem a flash. Nexlack já dá uma balaça na passagem do Terranzeira. Nem consegue. O Danzinho já vai sendo finalizado pelo Toxiqueira. Já vinha a Molotov aqui no meio do bombe. O Delta já vai entrando junto com o FVT. Já vinha a Smoke aqui pra passagem. O Nexlack já mudou de posição. Ele pode finalizar mais um. Nossa, ele errou o tiro. O VTXX ajudou ele. Mas ele não erra o segundo. Finaliza o FVT que já tinha finalizado o VTXX. Agora já sobrou o Guys. Tchau! Toxiqueira finaliza ele. E o time da Madness garante o seu terceiro ponto. 3-7 Madness. Quer dizer, epidemia, né? NA. Pô. NA? NA. Por que tá sem vídeo, Jedeck? Monstro, God, Deus da Alpha. Mano, rolou uns imprevistos aí. E deu merda hoje na live. E ainda tá improvisando aí. Um abraço à torcida da Maíra, né? Que ele achei também. Baiana é monstra, meu cara. Olha só! Churrasque na laje! O Danzinho é o nome da carne. Só que o Cizeira já conseguiu finalizar o Terranzeira. Só que o Cizeira já leva o Delta também. Já vou antes de ser cuidado. Pelo FVT, a C4 tá plantada. É um 2 contra 4. Vamos ver se ele tem aqui no time da Madness. Ah, a epidemia plantou a C4 e saiu fora do bombe, hein? Eles vão tentar segurar esse retake aí de fora do bombe. Já vem a Molotov aqui pro Nilba. O VTXX já vai avançando, são 4 vivos do time da Madness. Tem gente aqui, eles vão avançando. Eles já sabem onde tá um, já vem a flechinha. O FVT finalizou o Nexlack, o VTXX mata os dois, meu caro amigo. 2k pra ele, o time da Madness garantiu o defuso da C4. E o quarto ponto pro time deles. E segundo, seguido, velho. Dobrou os pontos. O Jair tá mutado de novo, hein? Ou se não falou alguma coisa, não sei. E F, Jair. Tô aqui. Tô aqui? Tá aqui. Ah, fala dele. Deitar o que é bom aqui. É isso aí. Nossa, pimentada pra caramba. Será que eu vou continuar rápido? O time já finaliza o Danzinho, meu Deus. O VTXX já finaliza o Delta, garantindo 3 kills ali pro time da Madness. O time da FDC tá perdendo a mão. O Shiba já finaliza o Terranzeira. O Nexlack já finalizou o Gats. E o time da Madness faz o seu terceiro ponto seguido. 7-5, ô Epidemia. O time da Madness tá chegando e tá vivo no game. Tá chegando, Tord. Fez o oitavo ponto, ainda não vai ganhar esse rato. Ainda não tá ganhando. Tem que se espertar. Rapaz do céu. Boa, né?
Errei na escolha de pizza, hein? Ela é boa, mas só se nós não estivéssemos narrando, né? Tá me Renan, ouvindo? tô ouvindo. Não tá me ouvindo, não? Tá me ouvindo, Jer? Vocês da live tá me ouvindo ou não? Será que é? Shorts? Olha o Gab, vai tentando parar de sair smoke. Finalizado pelo Top Esquizeiro no meio desse smoke. O Timba finalizou o danzinho, o time da Esquizeiro não tava conseguindo entrar no bonde. O FPT tava plantando a C4, o Top Esquizeiro finalizou ele numa linda bala no meio da smoke. Olha só, a banca do Top Esquizeiro já finalizou mais um. 3. Capu Top Esquizeiro aqui garante o sexto ponto pro time da Madness. 6-7, Thor, da epidemia agora. Vem de armado 5K, tem que fazer esse round aí, não vai complicar, hein? Muito obrigado, Gluzica aí, velho. Agora que eu vi seu Prime, tamo junto. Eu já avisou, mas eu não tinha visto isso, beleza? Tamo junto, Gluzica. Muito obrigado pelo seu apoio, velho. É nóis. Tá participando do sorteio da faquinha dia 31, né? Mas tem que estar online no dia, velho. Pra quem não tá sabendo, vamos sortear duas faquinhas patrocinados ali pelo Sargão Skins no dia 31, velho. Da hora pra caramba, mas só pra quem é subs e primes que tiverem online na hora. Demorou? Olha só, entraram no vídeo, faz 3, 4, 4 rounds que eles não fazem nada, não conseguem um ponto. Tava 7-2. O BTX já vai atacando uma HE, o João varar essa smoke. A C4 tá plantada ali com 5 vivos. Do time da Madness, hein? Isso não pode acontecer não, velho. Já vem vários smokes, mas acontece bastante no, nesse mapa aqui, que é o mapa da Verdinha, coisa do time da Verdinha. Que bala! O Gax deu uma balaça no Shimba. Foi treinado rapidamente pelo BTXX, o Nexlack já trocou de arma, pegou a M4 do amigo por ali. O Toxiquita já vai avançando, tem pouco tempo da C4, já finalizou o lugar. O Toxiquita já matou o Danzinho, o FPT já conseguiu fazer a troca, o Nexlack garante mais uma kill. O FPT numa posição muito boa, ele vai cair daí, não! Cai não! O quem cai é os inimigos pro 3! Cado FVT! O FVT é um monstro! 18-11 pra ele, garantindo o oitavo ponto e a vitória pro time da epidemia nesse raft. 8-6. FVT, entra na minha casa, entra na minha vida, entra na minha história, meu caro amigo! Você joga muito! Absurdo, Thor! É muito engraçado ver você falando desse jeito, velho. Da hora. FVT nojento, que isso, velho. Vamos ver. Na verdade, eu vou falar a verdade. Por que a minha voz tá assim? Porque eu tô diretamente aqui da Vertigo. Eu tô no andar de baixo. Aí é por isso que minha voz tá ruim. A internet ainda não chegou muito bem aqui. Cuidado. E a galera tá gritando aqui. Cuidado pra não morrer ali com a HE horrível dos times ali. Fica safe aí, Ger. Tá no bunker. Tá de boa. Ah, bom, coloca o capacete, velho. Fica de luva e máscara, velho. Porque tá aí. Olha só, o Delta vai plantando a C4 de novo com 5 litros do time da NET. Essas smokes do time da epidemia tá dando muito certo. O FVT vai onde? Na mesma posição que ele ganhou o último round, hein? Vamos ver se o time da NET vai estar ligeiro. Ele tá. Essa posição é muito boa, velho. Muito boa. Vamos ver o avanço do lugar. Ele já abriu ali na cabecinha. O Delta já vai atacando a flechinha pra trás. A flechinha é muito boa. O time vai avançando. Já fica ali. O Terranzeira já matou o BTX, Timba finalizou o FBT, que tava na mesma posição. O Terranzeira deu uma balança na cabeça do cara. O Gaik já finalizou 2. Olha só, o Gaik Zemundo, 2K pra ele. 3! Cadê o Gaik pra conseguir o nono ponto pro time da Epidemia Way? 9-6, meu caro amigo Germano. O jogo tá fenomenal, meu caro amigo. Tá bom demais, Thor. E também tem que ver um negócio, né, Thor? Tem que ver um negócio. A epidemia que picou esse mapa, a Madness escolheu começar do CT. Ó, não sei, eu prefiro TR, né, mas
Será que a epidemia prefere TR ou prefere TC? No meio, o Tempo cai, o Toxic Gera já finalizaram o FBT e o Delta aqui no meio, um avanço lindo do time da Madness. Toxic Gera já leva o Derranzeira também. O Toxic Gera é monstro. 16/12 pra ele. O Gax tá aqui no bombe da B, ele já finaliza um. Vamos ver se ele vai conseguir finalizar o segundo. Finalizou, só tem duas balas. Ele vai ter que recarregar pra tentar trocar de novo. Olha, o Shiba já tá por ali. O Gax vai avançando. O Shiba finalizou o danzinho. O Gax já garante o seu 3K. O time da Madness ficou com medo dele. Vai lá rotacionar pro bombe da A. Consegui plantar CC4. O Nexlack tá por ali. O BTXXX vai tentar cobrar a rotação do Gax. O Gax tá com 41% de vida. Ele já garantiu um 3K. Vamos ver se é o primeiro 5K desse jogo. Ou não, né? O BTXXX já vai recuando pro bombe. Vamos ver onde que o Gax tá. Deixa eu clicar aqui. Aí. O Gax tá avançando aqui pelo meio. Ele vai entrar na cabecinha. Ele vai encontrar alguém. Será ou não? O time da Madness foi todo mundo lá pra rampa, né? E o Gax tem defuse, hein? Tem defuse, tem uma smoke. Será? Será? Não sei não, hein? Vamos ver se o Gax vai ser... Olá, ele já... Balança do Nexlack! Essa smoke demorou um pouco pra explodir. O Nexlack explodiu a cabeça do Gax e garante o sétimo ponto pro time da Madness. Será que é o terceiro mapa vindo aí? Será, Thor? Será? A epidemia força tudo, hein? Força tudo. 4 Eagle, 157. Vamos ver se essas pistas do time da Epidemia Wen vai entrar ou não. O Gax tá por ali, ele já vai atacando uma band pra quem entrar. 3, né? 3? Sei lá. Era o Delta mesmo, velho. O Delta já foi finalizado. Olha só, o Toxiquezera é monstro demais. 17/13 pra ele, né? Lá que tá 17/10. O jogo tá muito pegado. Tá faltando o Danzinho no jogo, hein? 6/13 pra ele. Tá faltando também o Gá. 5/12 pra ele ali. O Gax tá numa posição muito boa. O time da Madness vai entrando ali devagar, hein? É devagarinho. É o time da Madness entrando, velho. Eles estão devagar, um minuto agora pra eles agirem. Será que eles vão tacar essas smokes agora ou não? Parece que não, hein? Bom, smoke efetuada. Já vem a baguezinha andando pra trás no estilo Michael Jackson. O VTXX já tá dentro do bombe. Ele vai conseguindo plantar esse C4. Ele deu fake implante. Vem HE, muito esperto do time da epidemia. Olha só, o Guiseira já viu. Tem a zera, deixou ele com 22% de vida. Todo mundo é zera agora. O Kite já tá avançadíssimo por aqui. Ele já vai encontrar o VTXX. Bala! Balança do Gax no VTXX. É um 4 contra 4. E a smoke foi feita aqui no meio do bombe, mas a C4 não tá ficando por ali. Não ficou na C4. O Nexlack finalizou o Terranzeiro. O FVT já conseguiu fazer a troca. O Shiba já fez a troca também. Olha o Danzinho nas costas! Finalizou o Gatazinho aí. O Gax vai finalizando ali. 8% de vida. Será que ele vai tentar no direto? Olha isso que vai acontecer no 1-0! O Gax é um 3K pra ele, garantindo o defuso da C4 e o décimo ponto pro time da Epidemia Wen. Que isso, que isso. NA Plant, NA Cover, NA Med. Meu pai, Me. Ele tá falando que não tem palavra, provavelmente. Olha só, o Delta já finalizou o Nexlack, o FBT finalizou o terceiro. O Delta finalizou o Shiba, o Gá conseguiu fazer a troca ali em cima do Delta. Olha só, o Gá3K! 3K do Delta com essa Tech9 que é fenomenal, meu caro amigo! Ele vai avançando, já conseguiu pegar o Maca por ali, ele já vai tacando a flash e vai conseguir plantar o AC4 aqui no bobe da A. Será? Será, Gá? Olha só, já veio uma HE, o Gá tá com 50% de vida. Tchau! O Terranzeira finaliza ele, defusa C4 pra garantir o décimo primeiro ponto pro time da Epidemia Wen. 10-7! 11, né? 11-7. 11-7, Terran foi lá buscar o M4. Meu Deus, velho. Meu Deus, Mag. Mas tá bom, né? Fazer o quê? A Mag conseguiu plantar. Vai ter bastante dinheiro. Se quiser, pode vir até uma Alp. Aí não vai vir mais. 5K contra uma K e 4M4. Equipamento parecido. Tem 3 defusos para a epidemia.
Vamos ver o que vai sair disso aqui. Ô, Ger, quero agradecer o Gabir, né? É, Gabir God. Gabir God emprestou o PC dele pra gente transmitir aí. Tamo junto, Gabir! É nóis, meu cara amigo. Depois eu solto uns webpoints pra você, mentira. Vá, o Delta já tá por aqui, já vem a Smoke em cima da Smoke. O Magaê agora vai tentar atingir o Toxicera, atingiu, tirou 3% de vida. O time da Vida Minha tem 11, o time da Madness tem 7, o time da Madness vem num full forçado. Se perder isso aqui, provavelmente vai ter que vir no Echo se não plantar essa C4, hein? Eles estão com bônus, loss bônus ali de 2, velho. Tá muito ruim, hein? Terranzeira já vai avançando junto com o Delta, de mão junta, já vem a flashzinha. Terranzeira vai abrir, não vai encontrar ninguém aqui no meio. Ninguém aqui no meio. O time da Madness vai tentar o entra aqui pro bomb da B. Vamos dar uma verificada, já tem pezinho. O Danzinho tá numa posição muito boa. O Nexlack vai tentar matar ele. Já vem a Molotov do VTX, do FVT, será que é Molotov? Não, Smoke. Smoke do FVT. Também. O Danzinho já finalizou o Shimba, garantindo o First Blood e vantagem numérica ali pro time da Epidemia Way. Olha o cara, apareceu, não tomou bala. O Danzinho tá numa posição muito boa, vamos ver o que ele vai fazer. Finalizou um, finalizou dois, não faltou bala! O Ed finalizou o Nexlack, toca esquisito, toca esquisito. Olha o cara, finalizando o FPT. Agora é um 2x1, só sobrou o Gaia, ele contra dois, ele já finalizou dois. Vamos ver se ele vai conseguir esse round, ele não conseguiu o passado. Ele tá tomando só assim de novo, bala! Bola, sai em cima do Garks e o Delta finaliza o Gargante no 12º ponto pro time da Epidemia Way. Meu Deus, o Gá tá querendo, hein? O Gá tá querendo trazer esse clutch. Eu acho que se cair na mão dele de novo, ele não perde não, hein? Meu pai amado, olha como o Garks vai. Olha lá o Fuso, colando aí no chat. Opa, tamo junto, nós, cara. Salve, Fuso. Salve, Fuso. Com emoção é mais gostoso que isso. Pamonheira? Pamonheira na mão do Gax, hein, velho? Veio direto lá do nosso chat, hein? Olha o Gax, pamonheira nele! Já finalizou o Nexlack. O Delta tava ajudando ele por ali, finalizando o VTX. Tá pesquisando a bala! Que é outra terranzeira. O Toxic Zera dá outra, meu caro amigo. 4 vivos do time da Epidemia, 3 vivos do time da Madness. Eles vão entrando aqui me convidar. O Toxic Zera já finalizou o Gax. O Delta já fez a troca. E agora, nossa, agora, agora eles vão pegando a C4. Ó, só sobrou o Gai e o Shimba. Ambos estão com o Tech9. Round muito difícil ali pro time da Madness. Tem 3 vivos do time da Epidemia pra segurar. Esse time da C4 já foi visto. Finalizado pelo FVT. E agora, só sobrou o Gai. O que vai acontecer? O Gato tá com uma HE ali, não atingiu ninguém. O Gato não, mentira, né? O FT tá com uma HE, não atingiu ninguém. O Gato abrindo na B. O Danzinho é forte demais. Finaliza o seu primeiro nesse round, garantindo o 13º ponto pro time da Epidemia Way. O FT 24/16. E o Gax 17/13, meu caro amigo. Os caras tão monstro demais, meu caro amigo. Ô, Thor, foi a Buzzard que passou, né? Foi a Buzzard. A Epidemia que tá passando aqui, hein? E aí, Epidemia já atropelou a Buzzard no campeonato. Será que já sabemos? Não, né? NA, né? Para de zicar, Ger. Para de subir isso, cara. NA, velho. NA. Olha só, a Madness tá com 3 cargas. Agora só com 2, finalizou o VTX. O Nexlack já fez a troca. Tem gente suja aqui no cimento. É o Gax, ele vai tacando a flecha, ele vai abrir. Molotov sim, o Nexlack já viu, o Gax tá, vai abrir. Finaliza ele! É um 2 contra 2 agora. O Nexlack ficou com 30% de vida. 2K do Nexlack. Olha só o que tá acontecendo. Eu não sei. Tá mostrando o Gax aqui morto. O Toxiquezeira vai avançando. Vendo se tem gente aqui nas costas. 1 minuto pro time da Madness agir. 2 contra 2, FVT e Danzinho contra Nexlack e Toxiquezeira. O Nexlack conseguiu um 2K. Opa! Pokémon Nexlack! Capturado ali com uma Pokébola Master. Tá na Pokédex número 973. O FVT finaliza o Toxiquezeira, garantindo o 14º ponto pro time da Epidemia Way. F for Madness, Torque. F. Ih, não tem grana. Será que é F mesmo? Me. Atenção, o sistema detectou um seguinte problema. Ixi, não vou nem mexer, hein, velho.
É no notebook, só na Inter. Olha o notebook. Olha o Danzieiro, já tá aqui pelo meio. Já vai ter cano com o Toxiqueiro. Já finalizou ele. O Danzinho matou o Gá. Vem o avanço de cima. Danzieiro, finalizaram ele. O Shimba conseguiu finalizar ele. O Gax conseguiu fazer a troca. Já faz a troca também. O Nexlack já matou o VPT. É o 2x2 agora. O Gax vai sendo finalizado pelo Nexlack. Olha só o Danzinho. Finalizou o Nexlack. O VTX conseguiu pegar a T4. Ele vai plantar no bomb da B. Bob da A, desculpa. Vamos ver esse retake do Danzinho. Já conseguiu dois, tá? O VTXXX tá com 10% de vida. Vamos ver se o VTXXX vai armar alguma arapuca ali, ó. Falou igual a minha voz. Arapuca contra o Danzinho. Não! O Danzinho finaliza o VTXXX. E a epidemia tem 8 rounds que pode ir pro final da Web League. É, 8 match points pro time que tá vendo, o Deck Manager. O atropelo, atropelo. F. Atropelo. Forte TV mandou um F. Não fui eu não, velho. Foi o Ger. Não fui eu não, velho. NA. Eu amo a Deus e a humildade desse time. Que isso, velho. Ó, o time da Medina tem 15, o time da Medina tem 7. Ah, vai ser final paranaense, como falaram aí, velho. É, velho. O time da Madness vem com setup de 5H. Vamos ver. O Gaik já traz a pamonheira aqui pra tentar segurar esse meio. Já vem a HEzinha do FPT. Pode ser sujo em cima do Shimba. Duas HE. Epa! Capturado, Shimba! O Quiseira, o FVT finaliza o Gá. Olha só o time da epidemia, como vem, meus caros amigos. Os caras são monstros, os caras são tenso. Vamos ver agora, já sobrou dois vivos do time da Madness. Eles são a esperança do time da Madness, das torcidas da Madness ali, pra seguir viva na Web League. Vamos ver, o Tanzeira tá numa posição muito boa ali por fora do mapa. Não vai cair não, hein, Tanzeira? Vai cair não, hein? O Nexlax vai avançando, vai aparecer só a cabeça. Tchau! O Terrazeira finaliza ele. Só sobrou o VTXXX. Ele tá aqui, vai ser sanduichado. É isso, Brasil. Tá... É isso, Brasil. É, ele tá aqui sanduichado. Tá todo mundo atrás dele. Ele finaliza um. Já sabe que o FVT tá por ali também. O FVT vai abrir. Vai tomar bala do VTX, será ou não? Olha só, o FVT abriu. Deu uma balinha nele. Já vem a Molotov. Essa Molotov vai ser muito boa. O VTXX vai abrir. E olha só, tem o Delta limiado. 1% de vida pra ele. O VTXX vai recuando. 25 segundos. Não tem mais tempo. Ele vai ter que puxar pro bomb. Ele já finaliza o FVT. Olha só esse clutch, meus caros amigos. Ele finalizou dois. Tá em posse da C4, mas quando ele chegar aqui na B já vai ter alguém. É só esperar ele plantar pra finalizar. Ele não vai dar mais. Será? Será que vai ser muito assim? Ele já vai finalizando o Gax. Vai tentar plantar a C4 sem gente na meio da smoke. Já vem a plaquinha. 2 segundos. Zero. O time da Epidemia Way tá na final da Web League. GG. Vitória do time da Epidemia. A Epidemia Way atrás. Garantindo 2 16 ali na Overpass, que foi pra Madness, garante também 16 aqui no Big Game, tá aqui no Vertigo, garantindo um atropelo, atropelo, e vai pra final ali como tinha ser batido. O time da Epidemia joga demais, os caras são monstros, vai pra final da Web League, o time da Madness vai pra disputa de terceiro lugar. Os caras são monstros demais, parabéns ali pro time da Epidemia, e parabéns pro time da Madness, chegou na disputa de terceiro lugar, e tem plenas... Epidemia, final paranaense, é, Maringá contra Ponta Grossa. É, meus caros amigos. Final da Web League vai ser final paranaense! Não tem, ninguém contra, ninguém troca contra o Paraná, meu caro amigo. Final paranaense, parabéns pro time da Epidemia, velho. Parabéns pro time da Madness Chan também. Tem plenas condições de garantir o seu terceiro lugar, que vai disputar contra o time do Carneirão, né, Ger? E agora temos a final, meus caros amigos. Epidemia contra o time
da Buzzards, vai dar jogão, vai dar jogão. 3 horas da tarde, no dia 31, a gente traz a disputa de terceiro lugar entre... contra quem? Nossa, agora eu já perdi. Madness, né? Madness contra o time da Carneirão. É isso, né, Ger? É isso, Torque. É isso. 3 horas da tarde, então, no domingo. Madness contra Carneirão. E depois desse jogo, 6:30, meus caros amigos, trazemos a grande final da Web League, meus caros amigos. Muito obrigado aí por quem colou com a gente. Muito obrigado, Gabir, por liberar esse PCzão aí pra nós. Alô, garantir... 15, manda umas peitas pra nós, umas paradas pra nós, 15. É verdade, tem que mandar uma cipeta pra nós aí, velho. Ó, muito obrigado, Gabi, aí, por liberar esse PCzão pra gente conseguir transmitir esse lindo jogo. Muito obrigado a todo mundo que colou aí, velho. Quero pedir desculpa de novo pela minha internet ali, não deu muito certo. A gente tentou, fez o máximo que pôde aí pra trazer esse entretenimento pra vocês. Tamo junto demais. Dia 31, a gente tá de volta pra mais não, né, pra último jogo. O penúltimo e o último jogo, né? Penúltimo é a disputa de terceiro lugar e o último jogo, finaleira da Web League. Tamo junto, meu caro amigo Ger. Muito obrigado aí, velho, por conceder o seu PC pra mim. Tamo junto demais. Galera, é nóis. A gente vai se despedindo dia 31. Mentira, né? Mentira. Quinta-feira agora, resenha da Web, né, Ger? Paga as bet. Ah, você tem que pagar as bet, né? Como que paga? Depois eu pago aí. Depois eu pago pra galera. Vencedor, epidemia. Isso. Olha lá. Já pagou. Olha lá, velho. Galera, então é isso, velho. Quero agradecer todo mundo e quinta-feira tem resenha da Web, né, Ger? Exatamente, Tart. Quinta, às 20 horas, resenha da Web. É isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou esse incrível campeonato. A gente tá agora, só depende do último dia, que vai ser dia 31 e vai ser um diazaço. Espero 300 pessoas aí no chat comigo. Tamo junto demais, uma boa noite, uma boa semana. E agora eu fico na expectativa pra narrar dia 31, que vai ser um jogaço. Tamo junto. Muito obrigado, Ger. Muito obrigado a todo mundo que calou. É nóis. Essa é a Web League, meus caros amigos. A maior liga universitária de esportes do Brasil. É nóis!